gente, nós estamos no Gonzaga Hall, um novo ambiente para festas aqui em Santos, onde está acontecendo a apresentação da pesquisa encomendada pelo programa JB, ou seja, eu encomendei uma pesquisa para o IPAT, Instituto de Pesquisa Tribuna, que é coordenado pelo Alcindo Gonçalves. É a segunda vez que nós fazemos uma pesquisa contratada, mas com a recomendação de imparcialidade total, foi isso que foi encomendado para você, e que nós queríamos saber qual programa de colonismo social regional as pessoas entrevistadas, que foram mais de 400, responderam. Alcindo agora vai falar desses resultados. Alcindo, parabéns pelo trabalho e obrigado. Não, obrigado eu pela confiança que vocês depositaram em nós no Instituto de Pesquisa da Tribuna. Nós realizamos uma pesquisa visando aferir a audiência e a preferência dos programas de colonismo social aqui na região da Baixada Santista. E os resultados mostraram que, com relação à audiência, e essa audiência é múltipla, podia ser vários programas, 86,5% dos entrevistados responderam que assistem o programa JB. Isso é o dobro do segundo colocado. E com relação à preferência, qual é o programa preferido, esse número foi de 62,4% preferem o programa JB. Esse número é 4 vezes o número do segundo classificado, que evidencia objetivamente que o programa JB aqui em matéria de colonismo social é o programa mais assistido e aquele que é o preferido do público telespectador. Eu fico mais uma vez feliz e grato a todos vocês aí que nos acompanham há quase 15 anos em função, eu atribuo isso lógico, em função da fidelidade de emissora, de horários, entendeu? Que o público também está acostumado. E lógico, a empatia que nós temos junto ao público. Acho que isso foi verificado na pesquisa. Assim, em relação, por exemplo, ao canal onde ele é exibido, 58% das pessoas que assistem o programa JB identificam a TV Santa Cecília como canal de veiculação. Isso nenhum outro programa tem essa identificação tão clara. Mas o interessante é destacar que se trata de um público que tem qualificado. Quase 60% de classe AB, quase 55% a 60% com curso superior, mas evidentemente é um programa que é veiculado e todas as pessoas assistem. Obviamente. Exatamente. Bom, essa pesquisa foi encomendada ao IPAT, Instituto de Pesquisa Tribuna, Alcindo Gonçalves, que dispensa apresentações, tem muita credibilidade, realiza inúmeras pesquisas aí para grandes empresas e também pesquisas de... para o jornal A Tribuna, que aliás é o nosso principal cliente. Exatamente. E a gente teve a grata satisfação de, mais uma vez, eu sempre falo, eu poderia ter dado um tiro no pé, mas a gente sente isso do cliente que realiza um trabalho conosco, das coberturas que nós fazemos. O cliente sempre fala, puxa, quantas pessoas me viram no seu programa, quantas pessoas vieram aqui em função do programa, da cobertura que você fez. Isso a gente já sabia, né? Então... a gente está aqui. A pesquisa é uma aferição científica de percepções. Às vezes as percepções que a gente tem em relação à preferência, à audiência, à aprovação, não são tão grandes ou tão pequenas como a gente imagina. A pesquisa é uma prova dos 9. E nós fizemos a pesquisa com total isenção. Aliás, eu cumprimento o programa, a equipe, pelo relacionamento que nós tivemos desse trabalho, de participação, de interesse, de acompanhamento, mas jamais de interferência no trabalho e no resultado. Estou muito feliz pelo trabalho realizado pelo Alcindo Gonçalves e sua equipe do IPAT. Isso é para vocês que nos acompanham. E em função disso, eu quero agradecer mais uma vez a minha equipe, minha família, nossos clientes, né, nossos parceiros aí de muitos anos. E a você, o grande público telespectador. Obrigado mais uma vez a todos vocês. Obrigado, Alcindo. Uma
comemoração, uma celebração muito especial para nós do Sistema Santa Cecília de Comunicação. Parabéns, JB, parabéns a toda a sua equipe. E para nós, sem dúvida alguma, é uma satisfação e uma honra ter o JB há tantos anos. É, existe essa relação de confiança, essa relação de amizade e, acima de tudo, de fidelidade conosco. Aproveito ainda para cumprimentar o professor Alcindo Gonçalves, cientista político, professor, um pesquisador de grande credibilidade na nossa cidade, na nossa região, e conduziu muito bem essa pesquisa, que sem dúvida alguma traduz e nos mostra como o programa JB ele é líder de audiência. Parabéns pelo resultado das pesquisas. Você sempre muito simpático, sempre muito atuante lá no Praia Mar, nos nossos eventos, nas nossas datas comemorativas. E os resultados das pesquisas só mostraram aquilo que o público já fala pra gente. Parabéns, João. Parabéns pelo seu programa. Parabéns pelos resultados conquistados pelo seu próprio trabalho e apontados agora na pesquisa do IPAT. A toda a sua equipe, em nome da Beliótica, em nome da Pronome Propaganda, eu quero agradecer essa parceria. E, enfim, estamos muito contentes, parabéns pelos resultados. Mais uma vez o programa JB em primeiro lugar, isso é merecimento. É merecimento porque você faz o que faz com muito amor, com muita garra, com muita coragem. E, puxa vida, nada melhor do que o reconhecimento das pessoas e dos parceiros como eu, que sempre vou estar do teu lado. Uma das decisões mais acertadas que nós tomamos foi justamente trabalhar com o JB pela abrangência que ele tem, pela credibilidade principalmente que ele passa e pela simpatia que ele tem, agradando todos de uma forma muito simples, que eu acho que ele é uma pessoa muito simples. É muito importante ver essa pesquisa, a gente que trabalha com propaganda, ter uma pesquisa e números em mãos para apresentar para o cliente é sempre positivo. E hoje essa pesquisa só veio consagrar todo o seu trabalho. O que todo mundo sabia, agora ficou comprovado. Parabéns. Só poderia ser assim, meu amigo. Quem faz as coisas com amor, vence. E sabe o que eu quero te dizer também? Um ano e meio que eu estou no teu programa, com os olhos nos olhos, com Clara Monforte, você não pode avaliar a felicidade que é, o prestígio que a gente tem ao seu lado. E o quanto nós recebemos o retorno de todos aqueles que o levam ao programa JB. João, eu vi a pesquisa e fiquei impressionado com os números. Eu acho que é uma coisa interessantíssima para nós profissionais poder ter uma ferramenta como a que a tua equipe nos dá, de poder comparar informações, comparar dados, comparar preferências do público. Em nome das agências, muito obrigado por tua preocupação, por teu profissionalismo. Está de parabéns e continua que você vai ainda chegar muito mais longe. Bom, João. Como muita gente já sabe, né? Eu trabalhei no programa JB durante 10 anos. Hoje, como eu estou do outro lado, né? Na Me Too, todos os clientes que nos procuram para fazer eventos, eles perguntam se a gente indica algum programa de TV, o que, que eu acho desses programas, né? Para eles fazerem a divulgação do trabalho deles. E eu, sem dúvida nenhuma, indico o programa JB, porque eu acho que é um retorno muito grande para o cliente, porque eu trabalhei lá nos bastidores durante 10 anos, eu sei como que era depois de uma matéria ir para o ar, as pessoas ligando, perguntando da roupa que desfilou, ou de um produto que foi vendido, ou de alguma coisa que o João comeu, que ele come com uma vontade. Sem tirar o mérito dos demais colegas que estão no mesmo ramo que você. É que você já nasceu com esse dom. E esse dom não é para qualquer um, é para o JB. Realmente você é campeão. Mais uma vez você está na frente. E nós do Liceu São Paulo somos suspeitos para falar qualquer coisa, pois nós acreditamos no seu trabalho. É assim muito gratificante ver como as pessoas reconhecem o seu trabalho,
de muitos anos, quase 15 anos, e elas são fiéis, elas gostam, elas elogiam. Então acho que você merece tudo isso e você é um bom exemplo para mim como profissional e acho que para toda a sua equipe. Você nos inspira e realmente é um prazer. Foi muito bom saber também da pesquisa sobre as viagens. O pessoal quer ver mais viagens e todos os nossos destinos foram muito especiais. Eu espero poder viajar muito mais com o programa JB e levar para todas as pessoas boas dicas, bons destinos e sonhos, encher a casa delas e a cabeça delas, o coração delas de sonhos, como você faz todos os dias. Muito obrigada, um beijo e parabéns. Bom, João, na realidade eu tô aqui só para te parabenizar, que a gente sabe que você é primeiro nas pesquisas, é o teu programa pioneiro, tá há muitos anos na estrada, como eu te comentei aqui, te dei um beijo, te dei um abraço, nada é por acaso, muitos anos de trabalho, muitos anos de estrada, e você está colhendo os frutos que você plantou. Para que pesquisa? A gente sempre soube que você é maravilhoso, que o seu programa é o mais bem assistido, que tem o público mais fiel. Legitima tudo aquilo que você coloca através das câmeras, que é o amor, que é o carinho pelos seus telespectadores. Parabéns pelo resultado. O programa é o mais bacana, o melhor de Santos. É o programa que tem retorno, os clientes assistem, procuram as peças que aparecem. O teu carisma, você é uma pessoa muito especial, parabéns para você e sua equipe.